gente, tudo bem? Olha, eu tô gravando esse vídeo pra vocês hoje em plena quarentena e eu vou mostrar pra vocês o que que eu inventei de fazer, gente. Fiz hoje um bolo de travessa de chocolate com recheio de leite ninho e morangos pra completar. Olha, gente, mais esse bolo pra vocês, só vocês vendo mesmo a maravilha que ele ficou pra vocês saberem. Então assiste esse vídeo até o final e faz aí, depois volta aqui pra me contar, tá bom? Então, gente, vamos começar a preparar a nossa receitinha de hoje, que é muito fácil. E para ficar mais fácil ainda, a gente vai preparar a massa do bolo no liquidificador, tá bom? Então, olha, aqui eu vou colocar o ovo, o açúcar e a manteiga. Manteiga ou margarina. Na verdade, eu tô usando aqui a margarina. E vou bater esses três ingredientes primeiro. Então, ó, deixei misturar. Agora eu vou colocar o achocolatado e a metade da farinha. Não vou colocar ela toda, tá? Só metade. Mais ou menos a metade, né? A gente tá fazendo... Vai botar de olho aqui. E vou bater mais um pouquinho. Agora eu vou colocar o leite, todo o leite. E o restante da farinha. E vou bater novamente para misturar esses ingredientes. Por último, a gente vai deixar só o fermento. Então, ó, deixei bater uns 3 minutinhos aqui. Pra massa ficar bem fofinha. E agora, por último, vou acrescentar o fermento. Aí agora eu vou deixar bater bem rapidinho só pra misturar. Então, ó, tabuleiro médio untado com margarina e farinha de trigo. Agora eu vou colocar a massa aqui. Então, gente, olha, forno pré-aquecido, 180 graus, 45, 50 minutos, dependendo do seu forno. Se você não tiver muita experiência, faz o testezinho do palito pra ver se tá assadinho, bota o palitinho, vê se ele tá seco, tá bom? Eu vou levar lá o meu e já já eu volto. Olha, o bolo já tá pronto, ficou 50 minutinhos no forno, mas tá lá esfriando. Enquanto isso, a gente vai preparar o recheio, tá? Recheio e cobertura, que vai ser a mesma. Então, aqui na panelinha, já tô com fogo aceso, mas bem fraquinho. Eu vou colocar o leite condensado, o creme de leite, a margarina. A gente vai fazer um brigadeiro de leite ninho. E o leite ninho, o leite em pó. Agora a gente vai mexer até ele ficar grossinho. A gente não vai deixar ele ponto de brigadeiro pra enrolar não, tá? Porque nesse bolo é legal a gente fazer um recheio mais molinho. Se ele ficar muito grosso, não fica legal. Então eu vou mostrando um ponto pra vocês, mas aqui vai demorar um pouquinho. Olha, gente, demorou um pouquinho, mas ele engrossou, tá fervendo, tá vendo? Depois que começou a ferver, eu deixei mais um minutinho. E agora eu vou parar. Olha como é que ele fica. Grossinho, mas não a ponto de fazer o brigadeiro, né, enroladinho. Então eu vou desligar aqui o fogo e vou deixar ele esfriar pra gente começar a montar. Esfriar só um pouquinho, não precisa ficar totalmente frio, não. Então, gente, olha, o bolo já esfriou um pouquinho, já dá pra cortar. Então eu vou falar pra vocês que tem três maneiras da gente montar agora esse bolo. Vocês podem montar com ele inteiro, só que aí no fundo vocês teriam que ter colocado um pedacinho de papel manteiga pra não grudar. E aí agora vocês iam desenformar ele inteiro e cortar ele ao meio. Pode esfarelar esse bolo e montar ele esfareladinho, ou pode fazer como eu vou fazer agora pra mostrar pra vocês, ó. Eu vou cortar em fatias, como se eu fosse comer o bolo agora. E vou cortar ele agora aqui ao meio. E vou montando ele assim. Eu acho que assim fica legal pra, na hora de tirar pra comer, ó, tá? Então vou fazer isso aqui nele todo. Aí vocês podem escolher o tamanho, fatia grande, a fatia menorzinha. Corta as fatias e depois corta ele ao meio aqui. Ele tá fofinho.
Agora eu peguei o refratário que eu vou querer montar e vou só colocando os bolos aqui. Eu vou pegar a parte de baixo de cada um e vou montando. Então, ó, forrei o fundo. Agora eu vou jogar um pouquinho de leite para molhar esse bolo. Aqui no leite, se vocês quiserem, também pode botar um pouquinho de leite condensado, vai ficar mais docinho. E agora a gente vai colocar a metade do creme, né, que a gente fez de leite ninho, o brigadeiro de leite ninho. Tenho aqui agora os morangos lavados e fatiados, só tirei o cabinho e agora eu vou caprichar aqui no recheio. Olha isso, gente, já tá dando vontade de comer. Aí agora, ó, a gente vai fechar com o restante do bolo, aquela partezinha de cima. Então, ó, forrei aqui ele. Se precisar, dá uma esfareladinha, mas fecha todos os buraquinhos que tiver aqui, tá bom? Agora a gente vai regar um pouquinho mais de leite. E eu vou agora colocar o restante do nosso brigadeiro que sobrou. Vou colocar aqui por cima agora, ó, só para enfeitar um pouquinho, o leite ninho. E agora, para finalizar, com chave de ouro, aquela frutinha que a gente ama, vou botar aqui só um moranguinho. Gente, olha. Agora é só comer ou deixar aqui se estiver quente. Se você quiser comer ele mais geladinho, pode deixar aqui. Pode até, se vocês quiserem, botar na geladeira, tá bom? Então, ó, tá prontinho. Então, gente, com o nosso bolinho pronto, eu só tenho uma coisa a dizer para vocês. Façam. Façam porque é maravilhoso, tá bom? Então, olha, espero que vocês tenham gostado dessa receitinha. Não esqueçam de deixar um gostei aqui embaixo. Assim o YouTube entende que vocês estão gostando da nossa receitinha. Aí ele manda para mais pessoas, tá bom? Clica no sininho para receber uma notificação quando a gente postar um vídeo novo. Se você está aqui e ainda não se inscreveu, se inscreve para receber muita coisa legal que a gente posta aqui. E até o próximo vídeo. Hold on, just let us escape and